como Jeff McCobb do cinema blend upon to ao falar com Matthew McConaughey sing to and fellas maintain ao envolvem grande bombástico número musical do senior Buster Moon. A qui estava a resposta do ater a falta de música e da anca de su personagem animado, talvez sing 3, mas não estava neste muitas pessoas tem falado isso e o estu typo isso mesmo, Buster Moon deveria cantar, assobiar, diddy, danger, alguma coisa. Oh, isso seria super divertido. Pode ser isso. Fail como diretor, estu convos. Vos ouviu isso, Garth? Matthew McConaughey foi rapido em compartilhar que ficou chateado lhm o escritor diretor Garth Jennings para ouvir nossos gritos. Se sing 3 acontecer, e hora de Buster Moon fazer uma maldita jogada,